Olha só, a nossa cidade está muito suja. Você vê, as pessoas vêm varrendo. Daqui a uns 10 minutos, meia hora, você vê, tá tudo sujo mais uma vez. Antigamente isso aqui era um lixão, ainda continua sendo, porque cercaram isso aqui, limparam tudo e cercaram. Depois de 3 dias, e ficou de novo assim. Sobre o lixo. Para, gente. Meu filho, os lixos aqui não tem recurso, viu? Viu? Tem recurso não, tia. Por que você gostaria que fosse aqui? Hein? Por que o senhor gostaria que fosse aqui no lugar? Aí passou da hora de fazer o que eu quero. Prédio, nisso tudo aí, ó. O homem comprou o terreno, né? É. RMV, né? Comprou, não constrói esse. O que faz? É, tem que... A prefeita é que tem que agora tá fazendo, vim limpar. E o que você desejaria para o que tornasse esse local? O que você gostaria que fosse? Supermercado. Supermercado? Bom, né? Aqui é ser perto de casa, é, né? E essa filha, né? É. Bem, quando ela crescer, você gostaria que ela morasse aqui perto ainda com você? Não. Eu gostaria que ela ficasse um pouquinho mais longe, né? É. Ah, você tinha que tirar isso daí, né? É, faz qualquer outra coisa, desde o lixão, né? Ficou muito fedorento, eles jogam um cachorro morto ali. Fica um fedor desgramado pra gente que mora aqui, né? Aí coloca fogo nos negócios, a fumaça vem toda pra cá, é horrível. Pra mim é maravilha, porque eu segui... Só liguei, ah, chega cedo, porque... Profissional, eu gosto mais, que aqui é certeiro. Eu gosto. Aqui é só alegria. Que beleza. Humildemente vou mandando o meu recado. Atividade na minha quebrada é mato. Tem vários manos fazendo a contenção, sem trairagem, com muita disposição. Mas todo dia...